Fala pessoal, Eu sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD Shake Trades. Nosso EAD www.shaketradesoficial.com.br. É, fazemos o estudo aqui todos os dias para o nosso EAD. A gente faz acompanhamento diário aí do, do mercado pessoal, do, nos mini contratos futuros de índice, e de dólar, na nossa sala. Temos lá mais de 90 vídeos gravados aí também para te auxiliar aí na, nas operações, as estratégias, comportamentos que você, você precisa para adiantar teu lado aí no, no trade. Tá, o trade é uma coisa séria, é uma coisa que exige responsabilidade. Se você quer um dia fechar um mês aí, ou mais, ou vários meses positivos, você tem que ter muito cuidado aí com o com seu comportamento dentro de técnicas. Tá? Independente da técnica que você escolher para você fazer, você vai ter que se comportar bastante para você fechar o seu mês positivo. Agora tô falando de fechar o mês positivo, que é o final do mês, onde muitos estão felizes, e a, a galera que não estuda, ou a galera que está aí ainda batendo lata, ou que está chegando nova aí, é, sente dificuldade aí. Com, com o mercado, tá? É por quê? porque, o mercado tem a complexidade dele, tá? Tem o raciocínio dele, A complexidade dele, e você entendendo aí, de, sabendo lei, decifrar se os movimentos, você consegue é, usar isso aí para tirar lucro, né? Usar esses movimentos, essas situações para tirar um lucrinho do mercado, tá? É, Exige também, né? O gerenciamento, tá? Às vezes você vai ter que estopar uma operação ou outra mas é bem feito as operações aí, você acaba tendo um payoff legal, acaba é, conseguindo viver do mercado, tá? Eu é, mostrei aí no rotina anterior aí é o que uma conta pequena é capaz de fazer. É, se você não tá nem a você não vai conseguir às vezes entender o que passou, o que foi passado durante um mês com essa continha, tá? Os tipos de operações, tal. Então, não adianta a gente explicar muito, né? Porque isso aí é só ali na AD que a gente vai todos os dias dentro da AD mostrando ali várias situações, é, é o conteúdo é diário, é dinâmico, tá? Então é são aulas diárias, então aí você tem que estar tá ali para estar, tá, tá assimilando, entendendo isso aí. A gente vai passando um pouco no YouTube para a galera entender, tentar ajudar a galera aí que quer quer virar aí, e não está conseguindo. Tá? Pega o um material gratuito, inscreva-se no canal. Se você não é inscrito aí, porque senão não você não consegue assistir os vídeos principais aí do canal, que é só para inscritos, eu deixo lá só para inscritos. Então inscreva-se aí para conseguir assistir os vídeos principais e que vão te ajudar a, a, a melhorar seus trades. Vamos dar uma olhada no dólar hoje aqui. O que, que a gente tem no dólar? O dólar simplesmente abriu, foi testar o topo aqui. Ó, ele abriu aí na, na, nessa região aqui. Ó. Foi testar o topo, certo? Ele foi testar o topo, trabalhou lá em cima e despencou. Tá, despencou a gente já tinha um, essa situação aqui ó passou desse ponto aqui a gente vendia tá vendia parcial quem assistiu o vídeo de estudos ontem a gente até falou se ele abrir aqui direto ou abrir testando aqui esse ponto aqui provavelmente ele só ia cair aqui e tal a gente tinha alvo aqui poderia repicar e tal e foi o que a gente fez hoje tá? foi o que a gente fez hoje aqui ó quem quis vender e segurou só essa venda dava para fazer, dava para ter feito uma compra aqui, né? Dava para trabalhar aqui e quando ele ele fez a venda a gente vem com ele. É, na continha eu mostrei o pessoal aqui os defeitos. Então eu mostrei uma compra errada num ponto e mesmo assim eu fiz uma reversão do movimento aqui e a gente conseguiu é, fazer grana aqui, tá? Então mostrei aqui umas operações pessoal na continha é, para para a gente identificar os erros e tudo mais tá vai ter dias que eu vou fazer isso aí vai ter dias que eu vou a gente vai agora desse mês para frente a gente vai fazer os trades mais tranquilos os trades mais para fechar positivo aí galera que nunca fechou positivo tentar fechar esse próximo mês positivo tá fazendo alguns tradezinhos ali mostrando algum detalhezinho que você pode melhorar nos seus trades tá então estuda estuda certinho para para conseguir fechar um mês legal então quem pegou isso aqui segurou mais uma vez preço direcional você podia fazer desse, é, a entrada aí, passar isso aqui, esperar o preço definir primeiro, antes de, de fazer o trade, aí aqui estava o nosso stop, ó. a gente puxou o stop aqui, um dos stops, né, para não ficar roxando muito stop, deixei o stop aqui, é, a hora que ele bateu aqui, ó, deu alvo, você podia sair no alvo, ou esperar o preço trabalhar, deixou o stop aqui, ele terminaria o dia, você pegaria mais uma vez, um mercado direcional dando a grana para vocês e o que a gente tem para frente aqui para amanhã a situação é a seguinte aqui ó. o mercado ele pode trabalhar vindo buscar este ponto aqui ó ele pode trabalhar aqui tá um pouquinho mais aqui né? voltar aqui ó, trabalhar um pouco nessa região aqui voltar aqui e ficar aqui ó, um pouco aqui se ele romper esse ponto aqui a gente volta nessa região aqui tá Volta a buscar essa região ou cair para dentro do, do, do gatilho aqui novamente. Tá? Temos essas possibilidades aqui. Rompeu esse fundo, seguimos mais ainda com o preço e vamos trabalhar ali embaixo. Tá? Basicamente, isso aí que a gente tem. Se ele abrir rompendo aqui, ele pode voltar forte. Pode ser também, que ele volte aqui, né? Volte trabalhar aqui. Tá? Pode trabalhar aqui fazendo movimentos maiores, assim, movimentos mais largos, assim, pode acontecer também. De fazer os movimentos maiores tá? e a gente vai e aí sim pode pode estopar a galera pode dar problema pessoal pode ser também que temos uma sexta-feira mais mais calma né? e o mercado abre aqui e, e trabalha um pouco nessa região aqui tá trabalha um pouco nessa região e depois só só vem é, devagarzinho aqui buscando e buscando esse fundo aqui, trabalhando nesse fundo aqui, morrendo dia aqui nessa região, tá? Pode acontecer isso também, tá? Mas não vamos descartar esses movimentos fortes, tá? Não vou descartar esses movimentos rápidos e, e longos aqui, tá? Que pode acontecer também. Então a gente tem essas possibilidades, tá? Vamos dar uma olhada no dólar. O dólar hoje é a véspera do, da mudança de contrato. É, vai mudar o contrato agora aí na sexta-feira a gente já opera o contrato novo ou nem opera né depende do, das pessoas que estão batendo meta nem opera aqui a gente trabalhou estava mostrando pessoal aqui né a gente trabalhou na consolidação tá? eu peguei uma compra aqui para gravar para vocês acho que foi aqui ó né peguei essa compra aqui o preço bateu aqui fez gatilho estopei a operação aqui 1700 reais lá é, não 1680 reais sobrou zerei tá? daquela operação que eu gravei no rotina Tá? E aí é, ele não rompeu, não rompeu, não deu sequência, então ele ficou no suporte e na resistência aqui acabou que ele não rompeu novamente é, para buscar alta, perdeu o fundo e começou a dar uma ignição de baixo. O que, que a gente tem para amanhã? Amanhã então a gente vai é, operar o contrato novo. Tá? Vou, vou mudar aqui o contrato novo. Esse aqui é o contrato novo. E o que a gente vê aqui para operar esse contrato novo aqui? A seguinte situação aqui, ou a gente confirma, né? Ou a gente confirma rompimento aqui de baixa, é né? o preço pode trabalhar aqui, pode trabalhar até aqui um pouco mais mais um pouco aqui. E aí ele cair, né? Aí ele cair aqui. Ultrapassou essa região aqui, a gente vai com ele. A gente vai com ele. Tá? Pode acontecer essa situação. Ele segurando nessa região aqui, a gente pode voltar com ele aqui, ele ficar trabalhando um pouco, oscilando aqui, ultrapassou esse ponto, a gente trabalha entre esse ponto e esse ponto aqui, ó, tá? Depois de, de testar aqui, tá? Se no caso ele chegar, dar uma rompida aqui e voltar, a gente trabalha nesse ponto aqui, ó. Nessa região aqui até ele definir para onde ele vai romper, tá? Se ele vai seguir a tendência Se ele vai começar a buscar uma Um rompimentinho de alta aí Tá? Fica bem atento a isso aí Mercado é, fraco, né? No fundo aqui, né? Tá fraquinho no fundo Tá? Mas perdeu esse fundo aqui Ele fica bem rápido, tá? Fica bem rápido e pode te prejudicar tá? Só muita atenção nisso aí Muita atenção nessa parte da reversão A partir daqui, né? Primeiro ele pode consolidar e Depois ele reverter o movimento, tá? Só atenção a essa situação. Ok, se ele acumular um pouco aqui, ó, se ele acumular um pouco aqui, trabalhar bastante aqui, a gente só segue devagarzinho com o preço aqui, tá? Pode ser que ele acumule aqui, volte aqui, fica nessa região aqui. E é isso aí, pessoal. Vamos trabalhar aí, vou com vocês aí, a gente consegue bater nossas metas aí até meio dia. Vai dar tudo certo amanhã. Um legal para gente fazer amanhã aí, tá? Dentro, às vezes dentro dessa consolidação ou no rompimento aqui. Ok? É isso aí, pessoal. Um abraço para todo mundo. Um excelente final de semana. Tamo junto. E até a próxima, pessoal. Valeu!